Lote número 39, leilão Corolla, segue 244, R$830, referente à logística por conta de quem comprar. Tá aí, R$16.000 eu tenho, a oferta é online, quem dá mais 16 eu tenho, a oferta online, não mais, 16 eu tenho, oferta online por enquanto, e se não mais é condicional, 16.500 eu tenho, a oferta auditório, 16.500 eu tenho, oferta auditório, e se não mais, dole duas, 16.500 a oferta auditório, se não mais, 16.500, venda.